Logo do início da Bíblia, em Gênesis 1, temos o quadro de um Deus criador que organizou todo o processo criativo do nosso mundo. Em Números 3, nós observamos mais uma amostra dessa faceta de Deus diante do censo dos filhos de Levi, a disposição do arraial e a distribuição dos serviços do templo para cada família dessa tribo. Amigos, Deus é um Deus de ordem. Após a sua saída do Egito, Israel acampou no Sinai por onze meses e também construiu o santuário conforme a ordem do Senhor. A partir de então, Deus os organiza, pedindo a Moisés para fazer o censo dos filhos de Levi, como também distribuindo entre estes os ofícios sagrados do santuário. Uma cena trágica ocorre já no início do capítulo. Nadab e Abiú, Filhos de Arão e também sacerdotes, trouxeram fogo estranho, fogo de fora do santuário perante o Senhor e morreram. Deus havia pedido de uma forma e eles fizeram de outra. Assim acontece com muitos de nós quando adoramos ao Senhor. Queremos fazer do nosso jeito, como achamos melhor e não é assim que devemos proceder. É preciso atentar ao. Assim diz o Senhor. Nosso Pai é santo, e ele queria mostrar sua santidade para o povo de Israel. O propósito de Deus era ensinar ao povo que devem se aproximar dele com reverência, com temor e da, e da maneira indicada por ele mesmo. Ele não pode aceitar uma obediência parcial. Cada filho de Levi, com sua família, é contado, e então, designado para realizar uma parte dos serviços da tenda da congregação. Eles teriam que cumprir seus deveres junto ao sacerdote Arão e o povo. Da mesma forma, cada um de nós temos uma responsabilidade na igreja ao cumprir ou ao apresentarmos o nosso culto ao Senhor. É um dever ao mesmo tempo que é um direito de cada membro desempenhar com excelência a sua função para que a adoração em comunidade Aconteça e o nosso Criador seja sempre honrado. A organização levítica ao redor do santuário nos apresenta um Deus de ordem. Em nossos templos não deveria ser diferente. A ordem e a decência fazem parte da adoração a Deus. No céu, amigos, existe ordem. Toda essa disposição organizada servia para preparar Israel para a conquista de Canaã. Da mesma forma, se trabalharmos dessa maneira, alcançaremos a canaã celestial mais rapidamente. Deus não nos pede nada sem motivo. Em cada mandamento, em cada instrução sua, Ele quer nos ensinar uma lição. O acampamento hebreu, ao redor e o tabernáculo no centro, indicavam para os israelitas que eles deveriam ter a adoração a Deus como centro. De tudo. E na sua vida? Deus é o centro? Pense nisso. Que Deus abençoe você.